Por que teve ciclone de noite? Eu pensei muito se eu falava sobre isso ou não. Mas essa é a roupa que eu vou hoje pro estágio. Tá congelante aqui, sério. É sagrado da minha semana. Oi, gente, bom dia. Eu demoro um pouco pra acordar, tipo, no início do dia eu ainda tô meio zumbi, assim. Mas hoje eu vou mostrar pra vocês como que é o meu dia a dia, a minha rotina. Teve bastante gente fazendo perguntas nos comentários dos vídeos sobre como é fazer duas faculdades ao mesmo tempo. E hoje eu vou mostrar um pouco a minha rotina, como são todos os meus dias da semana. E eu espero que vocês gostem. Eu acabei de acordar e agora eu vou me arrumar pra ir pra faculdade de economia. Então é isso, vamos lá. Eu trouxe as coisas da minha varanda aqui pra dentro do quarto hoje. Porque teve ciclone de noite. Eu não vou filmar a vizinhança aqui, né? Mas, enfim, caíram umas coisas. Eu, pelo menos, acho bem tenso, assim. Tipo, o barulho do vento, o medo de quebrar a telha, essas coisas. Enfim, não aconteceu nada aqui em casa, eu acho, né? Mas é uma noite mais tensa, assim. Mas é muito louco, tipo, Floripa é todo ano que tem isso. Tá, eu sempre passo uma água no meu rosto, assim, pra tirar um pouco do produto da noite anterior. E depois eu passo esse protetor solar aqui. É um protetor solar de rosto, e que eu uso no lugar da base pra manter a minha pele saudável. Enfim. Tá bem frio hoje. O espelho tá bem sujo, mas essa é a roupa que eu vou hoje pro estágio. Só que como antes eu tenho que ir pra faculdade, já que tá frio, tipo, eu coloco esse casacão. E daí nem aparece a camisa, tipo, não parece que eu tô usando uma roupa mais formal, assim. Pra eu ficar mais de boa na faculdade, né? Isso aqui é onde eu levo meu lanche. Então, tipo, aqui dentro. Então, tipo, isso é neoprene. E daí aqui dentro tem o meu lanche e aqui é a minha marmita, que é o almoço. Tem umas 2 semanas ainda pra tirar minha carteira. Então, quando não tem ninguém pra me levar, ninguém que vá naquele sentido, de carro, eu vou de ônibus. Daí eu tenho que caminhar um pouco, tipo, até o terminal, assim. Mas eu não me importo se eu gosto de caminhar. Oi, gente. Pausa aqui da Fernanda do Futuro pra fazer algumas explicações. Basicamente, eu faço faculdade de economia durante a manhã. Eu tô mais ou menos na terceira fase. De tarde, eu faço estágio no escritório de advocacia, que é voltado 100% pra direito tributário. Direito tributário engloba várias coisas, existem vários tipos de tributos. Mas o principal são os impostos. De noite eu faço faculdade de Direito. E daí eu comecei agora, eu tô na primeira fase. Como até esse ano eu não sabia como seria fazer duas faculdades e um estágio tudo ao mesmo tempo, eu queria meio que sentir antes como seria. E a faculdade de Economia, ao invés de pegar 5 matérias, que é o normal do semestre, eu peguei só 3 matérias esse semestre. Eu fiz isso porque de todas as coisas que eu faço, tipo, as 3 coisas são puxadas assim, mas eu sinto que a Economia é a mais difícil, porque tem muito cálculo, tem muita estatística, tipo, eu faço na UDESC, né, e é bem puxado pra matemática, então eu quis deixar isso um pouco mais leve pra eu sentir como seria. Então, como 2 matérias eu não tô matriculada, eu tenho 4 aulas vagas, tipo, horários não preenchidos, assim, durante a semana, e daí nos dias que eu tenho só a 2ª aula eu consigo dormir até um pouco mais tarde, que são 2 dias da semana,
E nos dias que eu tenho só a primeira, eu tenho esse tempo livre que eu consigo ir pra biblioteca estudar. Então eu vou lá, tipo, sento na biblioteca universitária, abro meu computador e estudo. E esse tempo que eu tenho é sagrado na minha semana. Porque é literalmente o único momento que eu tenho de segunda a sexta, tipo, só pra estudar. Ou fazer alguma lista de exercícios, enfim, fazer o que é necessário pra faculdade. Porque todos os horários eu tô ou trabalhando, ou estagiando, né? Ou assistindo aula, então... Basicamente, isso aqui vocês vão ver um exemplo de horário vago quando eu tô na UDESC, que daí eu vou pra BU, que é a biblioteca universitária, que é maravilhosa, é muito gostoso lá. Momentos depois. Tá, falta meia hora pro meu estágio. Eu parei aqui na beira-mar pra explicar. E o que acontece? Eu acabei de descer do ônibus e eu tenho que caminhar. Tipo, eu caminho por, sei lá, 5 minutos até o meu estágio. Tô aqui na beira-mar. E eu gosto, tipo, eu gosto muito de ter esse momento assim no meu dia que eu caminho. De vez em quando tá chovendo, daí é ruim. Mas na maioria das vezes, tipo, é legal ter esse momento do dia, assim, que eu dou uma caminhadinha. É isso. Hoje o mar, ele tá bem agitado porque vai ter ciclone, né? Então, vou mostrar. Depois do estágio, eu pego outro ônibus, geralmente. E daí eu vou pra faculdade, que é... consideravelmente mais longe. Geralmente leva, tipo, uns 40 minutos, assim. Só que eu pego o ônibus executivo, então é uma viagem mais tranquila. É meio estranho falar isso, mas eu até gosto desse momento que eu saio do estágio e vou pra faculdade de Direito à noite. Porque é como se fosse um momento que eu tenho pra relaxar. Já vou começar a ir dirigindo. Só que, querendo ou não, isso exige sua atenção e eu acho que esse é um momento que eu tenho pra... meio que sentar ali, tipo, fechar os olhos, colocar uma música no fone. E é o único momento do dia que eu tenho pra não pensar em nada, ou sei lá, pensar no que eu quiser e não preciso, tipo, trabalhar minha mente em alguma coisa, entendeu? Tá, eu não gravei nada na faculdade de Direito, porque, enfim, eu acho que nem pode, tipo, uma propriedade privada, né, sei lá. Mas eu vou responder algumas perguntas que fizeram sobre o curso e a minha faculdade de Direito. Eu fiz um post na aba comunidade, e daí eu vou pegar as perguntas de lá, então fique de olho. Explica pra gente como surgiu essa ideia, exótica realmente, de fazer duas faculdades ao mesmo tempo. Adorei essa pergunta do Danilo, principalmente que ele falou que é exótica. O que acontece? Eu nunca tinha pensado em fazer duas, nunca foi meu plano. No ensino médio, eu pensei em fazer economia. E entrei na faculdade e gostei bastante. Mas com o tempo, eu fui vendo que, apesar de eu gostar muito, talvez fizesse mais sentido pra mim, pro meu perfil de pessoa, trabalhar com alguma coisa relacionada a isso, porque eu gostava, mas na área jurídica. Então, eu tive uma experiência de estágio no financeiro de uma empresa. Foi super legal descobrir que eu adorava trabalhar, tipo, no Excel, na parte financeira. Mas eu sentia falta de uma parte que tivesse mais uma escrita junto com a matemática. Tipo, é muito estranho falar isso, mas eu queria juntar os dois. Então, no fim de 2021, eu tive a coragem de pensar em fazer uma faculdade de Direito, mas eu não queria largar a economia, porque eu também gosto muito. Resumindo a história, o que aconteceu foi que eu me matriculei na de Direito, mandei o meu currículo para um escritório de Direito Tributário, e essa história é muito louca, um dia eu posso, tipo, dar mais detalhes, falar como eu consegui esse estágio e tudo mais. Mas, basicamente, eu falo para toda a minha família que eu gostava muito da parte de analisar dados, que é a habilidade de um economista, tipo, analisar as informações financeiras, todas as informações quantitativas e qualitativas que são apresentadas, eu gostava muito disso, mas eu queria juntar isso com trabalhar na parte jurídica. Foi bizarro, porque eu falo isso pra todo mundo. E na entrevista de emprego, depois de uns 20 minutos, o dono do escritório lá, ele falou, a gente tá buscando uma pessoa que faça análise de dados, mas entenda da parte jurídica. Qual a chance, cara? Nessa hora, eu olhei e falei, não tô acreditando nisso. Tipo, eu falo isso o tempo inteiro. Então, casou perfeitamente. E agora faz sentido, tipo, eu fazer essas duas faculdades e trabalhar nisso, porque são umas coisas que, em algum ponto, elas interseccionam, entendeu? Valeu, Danilo. Qual universidade particular tu faz direito? Quando custa a mensalidade? Presencial ou EAD? A Raquel perguntou
E eu pensei muito se eu falava sobre isso ou não, sobre números, assim, tipo, custo de mensalidade. Mas eu sei que eu respondendo essa pergunta, tipo, eu posso ajudar muito as pessoas a se planejarem, a terem uma noção, assim. Então, eu tomei a decisão de responder porque eu acho que vai ajudar. Eu faço faculdade na CESUSC e a mensalidade, ela é mais ou menos uns 1.600 o preço integral, né, sem nenhuma bolsa. E as duas faculdades eu faço presencial, eu não me adapto muito bem com EAD. Pra trabalhar até que sim, mas pra estudar não. Como faz as anotações? É pelo Notion ou outro aplicativo? Não, eu uso o Word. E daí todas as anotações eu guardo no OneDrive, que é como se fosse um Google Drive, assim. Que minha família paga mensalmente, então eu uso esse armazenamento que eu tenho na nuvem. E daí eu coloco todos os Words, tipo, em pastas organizadas lá. Menos as matérias exatas, que daí eu me organizo em pastas. Tipo, eu mostro nesse vídeo aqui. Mostra como tu se organiza. Vou fazer um vídeo sobre isso. A Luísa pediu pra falar sobre os métodos de estudo. Vou fazer também um vídeo, tipo, muito caprichado sobre isso. Tô cuidando pra esse vídeo ser perfeito. Eu adoraria ouvir mais sobre a faculdade de economia. Vocês gostariam de um vídeo sobre isso? Comentem aqui se sim, porque eu não sei se, tipo, interessa. É isso, gente. Boa noite, gente. Quer dizer, sei lá. Sei lá como falar isso, mas ui. Vou falar bem baixo porque a galera já tá dormindo. Mas agora é 30h. Eu cheguei em casa, comi alguma coisa, daí tomei banho. Tive que lavar a cabeça. Mas é isso, agora eu já tô de pijama. Tá congelante aqui, sério. Tá muito frio em Floripa esses dias. Mas eu vou mostrar um pouco da minha rotina da noite. É engraçado porque eu tô um caco de sono. Mas eu vou mostrar. Tá, vamos lá. Tá, eu tenho duas coisas pra falar. A primeira é que amanhã eu tenho uma prova. Tipo assim, é quase 12h30 e amanhã às 10h eu tenho uma prova pra qual eu não estudei ainda. Cara, graças a Deus, é uma das poucas matérias de economia que não são super difíceis. Então, eu acho que uma hora, duas, eu consigo, tipo, passar por toda a matéria. E de noite, apesar de eu estar cansada, eu tenho muito mais, sei lá, atenção do que de manhã. Sei lá, cada um se conhece e eu sinto que eu, se eu acordar amanhã de manhã, eu não vou estudar. Eu vou tentar e não vou nem conseguir, entendeu? Então, eu prefiro dormir tarde e acordar no momento máximo possível do que, tipo, dormir agora e acordar amanhã mais cedo. Enfim, é uma questão de perfil de cada um, né? Tipo, sei lá, cada um se conhece. Que sede.